Oi! Ah, bom dia, senhoritas! Como vai, Xuxo? O meu pai disse que ontem você apareceu de repente. Peraí! Papai! O Xuxo já chegou! Já vou, já vou! Mas é que sem vocês aquela casa não é a mesma. Por isso me mandei pra cá, pra não ficar tão longe. Nossa, vocês parecem super bem. Olha só pra você, sumiu a palidez. E você parece muito feliz. Olha, eu pensei que você estaria bem chateada por ter que voltar pra cá à força. Olha, eu não vou dizer que não me chateei. Mas isso já acabou, eu já me acostumei. Bom, vocês já começaram a trabalhar? Seu pai me disse que já estão trabalhando. E já temos que ir. Já estamos um pouco atrasadas. Ah, tá bom. Eu não vou tomar mais o tempo de vocês. Foi muito bom vê-las. Eu vou esperar o seu Pedro aqui. Tá bem. Fique à vontade. Com licença. Eu acho muito estranho o Xuxo vir pra cá. Meu pai disse que ele vai alugar um quarto, então o Alessandro deve ter dado dinheiro pra ele. Será que o Alessandro mandou ele pra espionar? Pra espionar? Pra contar o que você faz, pra onde vai, de onde vem, tudo. Nossa, continua desconfiando de mim? Ué, talvez. Não, ele se preocupa com você e quer ficar sabendo. Não. Ah, devia ter te dado um celular. Mas pra quê? Eu não sei mexer nessas coisas. Tudo bem, Xuxo. Só não esquece de me ligar todos os dias. Eu vou contar tudo desde a hora que ela acordar até a hora que ela for dormir. Vou contar tudo. Perfeito. Obrigado, Xuxo. Até logo. Ele disse que viu a Maria José hoje. O seu Pedro contou que ela tá trabalhando na mesma loja de antes. E que o pai... Coitado. Tô com pena dele. Por quê? Porque ele tá carregando as bolsas das senhoras que vão ao mercado por uma pequena gorjeta. E o que você vai fazer? Não sei, Fernando. Eu não sei. A Maria José é tão teimosa. Eu já disse que ela está muito magoada com você. Você duvidou dela. É, eu sei, eu sei. Olha, Alessandro. Como não há provas, você só tem duas alternativas. Ou fica com a dúvida e continua remoendo essa raiva e sofrendo por um amor frustrado, que é evidente que é isso que está acontecendo. Ou acredita nela, vai vê-la e pede perdão. É melhor me contar sobre a minha mãe. Ontem ela saiu feito doida lá de casa e foi te procurar. Precisava desabafar com alguém. E sobre a minha relação com ela, se a Vitória quiser comentar, ela fará isso. Cruzamos las fronteras y los mares. Enfrentamos los dos la adversidad. Desafiamos también mil tempestades para poder vivir un madrigal. Llegamos con las alas ya cansadas, con las alas cansadas de volar. Por montañas, por valles y cañadas, pero con muchas ganas de cantar. Golondrinas viajeras, vamos sin descansar, añorando quimeras, pero buscando siempre dónde anidar. Golondrinas viajeras, vamos sin descansar, añorando quimeras, pero buscando siempre dónde anidar. Buscando siempre dónde anidar. ¡Soy la dueña! Soy tu dueña y ya tengo dónde anidar. Dónde anidar. Dónde anidar. Se te olvidó besarme en estos labios que...